Mineio, pau, manejo, pau, manejo, manejo. Você fala que é manejo, pau, eu pergunto, mineiro, pau. Eu tenho isso aí, foi nós que viemos, temos nós que viemos. Olha, a festa do dia 22, eu acho meio difícil, mas vamos tentar convencer, né? Como se fosse uma homenagem a ele. Nós não temos maneiro palco. Mas que façam lá na sala da quadra. Tem certeza? Aham. Então tem que pedir a chave. A Gilma. Não, vocês pedem a Gilma acompanha vocês. Vai ver quantos tem, se serve. Se serve. Se não servir, quem tem bonitinho, perfeitinho, é a Dalma. A professora Dalma. Nicolau. Ela acho que tem até a roupa, é lá na Girona. Nossa, tá feio os crentes. Não fez nada. Nada. Vamos brincar de minha pau. Não. Bom, o Mineiro Pau, ele surgiu assim, de uma brincadeira, quer dizer, apareceu um conhecido nosso, que morava na Santa Joana, aí a gente estava, não tinha nada para fazer na roça, a gente morava na roça, não tinha nada para fazer, aí ele apareceu contando que tinha essa brincadeira, que já participou uma época dessa brincadeira, e ensinou para a gente que era pequeno, para os meninos, nossos vizinhos. Pegou um pau que estava lá, um cabo de vassoura que estava lá perto ali e começou a ensinar como que era a brincadeira. Aí começaram, apanhou e foi batendo, brincando, mas de qualquer jeito. Ele não tinha noção de nada, não. Mas brincando de qualquer jeito um com o outro. Aí eu falei com eles assim, para que vocês não experimentam fazer uma roda? Para bater de dois, de quatro, quatro em quatro, fazer uma rodinha de quatro e bater. Aí eles fizeram. Uma rodinha de quatro, aí depois daqui a pouco fez mais duas rodinhas de quatro, aí foi treinando, brincando, né? Mas não mexia pra lá e pra cá, porque ninguém, não tinha nem noção de nada, então. Era só de 12 anos para baixo. Aí chegava nas festas, eu pintava ele, botava barba, botava bigode, botava costeleta. Ninguém diria que era uma criança. Falava que era um homem miudinho. Um homem miudinho. Eu pintava ele, ficava tudo diferente. Aí eu fui na casa da irmã dele, lá no São Bento, tinha uma festa. Né? E esse aqui, se quiser esconder dele até hoje, né, dentro de casa, né? Aí eu fui e combinei com os meninos, com a Bete, a Dilma, o Desílio, o irmão Desílio. Aí nós foi, fizemos uma surpresa, falamos, vamos fazer uma surpresa nele. Motivo porque a gente não tem a intenção nenhuma de voltar a fazer essa brincadeira. Sim. É porque antes já tinha parado mesmo, mas sempre quando assim, a escola pedia alguma festa, meu pai todo ano, ele tinha uma festa, fazia uma festa junina na casa dele, lá, não sei se vocês foram lá, mas tinha uma festa, ele fazia uma festa de 23 para o dia 24. E a maioria das vezes o Mineiro Pau tocava, que era uma das atrações da festa. Mas há exatamente dois anos, vai fazer dois anos agora, dia 22, nós perdemos um irmão. E ele era um dos que fazia parte na época, ele era um dos membros na época. E por incrível que pareça, a festa ia ser exatamente, ele se foi exatamente dia 22 e a festa era no dia 23.
Entendi antes, então. Então marcou, ficou marcado, então não tem como voltar. Tem 2 anos que eu não boto a mão na minha sanfona. Eu botei hoje pra ele ver como é que faz, como é que é, e vou botar. Pedindo um perdão a Deus que eu não senti até hoje. E que ele gostava demais também. Tá? Onde que eu posso esse homenagem? E se eu fosse isso, eu não conseguia. Eu não tenho assim aquela força mais de conseguir. Pouca conversa não ia também, não. E da minha parte, o gosto dela nem tratava, tá? Eu falei, da minha parte, se eu não ajudo, se eu não puder, não tiver jeito. Mas eu achei que pra fazer uma gravação, tem que apresentar alguma coisa, tem que ajudar alguém. Você, a Beth falou que ele vai fazer homenagem, aí... Isso. Aí eu falei, não custa dar uma força, né? É isso? O Lúcio foi chamar lá, tem cara? Aí, quer mais pra mim lá? Por favor. Tá dormindo, rapaz? De vergonha, claro. Não, garoto. E aí? Aí. Fala pra nós. Nós estamos querendo fazer uma. Vem os meninos aí, primeiro Paulo, pela primeira vez. E você. Nós estamos querendo fazer uma reportagem do menino Paulo lá na fogueira do Jaime. E você topa? Vamos lá, eles querem fazer um vídeo. Então a gente vai ter um ensaiozinho, né? Vai ter um ensaiozinho antes. Vai ter um ensaiozinho antes com os novos, que é da primeira vez. E aqueles de antigamente, que nós estamos tentando juntar eles, que já deve ter esquecido mais rápido da primeira vez. Queríamos fazer o convite a Santinha aqui, mas ela não está aí, mas mais logo está, né? Mais logo está. Mas que horas mais ou menos que é chega? 5 horas. Então, mas ela tem que dar um treino, tá? Ah, sim. Vai ter que dar um treino agora às 6 horas mais ou menos. 5 horas tá aqui, né? 5 horas tá. Pois é, não vou levar tempo também, não precisa dela. Uhum. O preto te veste também, mas o preto não vai estar. Tá? Onde quarto, é que você botou essa camisa, hein? Tá no outro quarto ali. Dá pra ver nesse aqui ou no outro? Ah, ela aqui, achei. Não é que essa brincadeira, esse Mineiro Pau, é do senhor Elinho da Capixaba. Sabe, esse Mineiro Pau, assim, se aparecer uma pessoa que queira continuar com essa brincadeira, vai depender de quem quiser, não tem problema nenhum. Bota bem sentido, o que errar agora vai sair, hein? Porque não tem tempo agora, pra ninguém aprender não, hein? O tempo tá curto. Vambora. Esse aqui foi o derradeiro dos... Não é o Gastão, o Mineiro Paulo. Eu sempre sei que tá agarrado com nós. Esse tá aqui, esse acabou. Eu, Desílio, Valtinho. Ele era criança. Ai, também. Meus irmãos, tinha 2 irmãos meus. Ele plumava um morro e tombava o outro e vinha mesmo. O pau quebrava. Quando você tava... Eu vou relembrar, né? Quando você tava no pé, já tava na caneta, na costela. Pá! Lá ia passando, aquela arrependida me chamou. Aonde que tu vai que não olha para trás? Eu vou lá em Mangueira, vou viver na malandragem. Aonde tu vai que não olha para trás? Eu vou lá em Mangueira, vou viver na malandragem. Lá em Mangueira não dá homem do trabalho, lá só dá mulher do samba e malandro. Porque um pessoal tão simples, sempre e é importante. Nós não somos artistas, não somos nada, né? Nós somos aprendizes das coisas, e inventado pela cabeça, tudo que nós estamos fazendo hoje, tudo que estão apresentando hoje, tudo inventado por assim, sem professor, sem nada. Vem
sobe no arco do morro. Ai, ai, mineiro, pá, pra ver a água correr. Amanhã eu vou me embora. Ai, mineiro, pá, que bate cachorão.